Ó, pessoal, essa corda, ela vem pra cá, pessoal, olha isso. E daqui vai ser amarrada aqui no trator. É todo o processo, é todo acompanhamento aqui que você acompanha comigo. Aí amarra aqui, ó, daqui vai amarrar lá e de lá vai puxar. E lá vai, pessoal, lá vai ela, olha isso. Ei, ei! Aqui é o povo, né, dando assistência. E aqui a gente mostra de perto. É pra colocar as estivas que é pra ela correr em cima, ficar melhor pra subir pra cima. Vai ela aí, ó, em cima das estivas. Mas ela vai, devagarzinho ela vai.